Olá, galerinha! Tudo bem com vocês? A meditação de hoje fala barulho estranho. O nosso verso de hoje está em Mateus 6:26 e diz o seguinte: Observem as aves do céu, não semeiam, nem colhem, nem armazenam em seus celeiros. Contudo, o Pai Celestial as alimenta. Não têm vocês muito mais valor que elas? Mateus 6:26. Ei, o que é isso? Piu, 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 piu. Chiu, diz. Brian levou o dedo nos lábios enquanto Jefferson e ele se aproximavam do barulho. O que você acha que é? Sussurrou Jefferson. Não sei, mas vamos descobrir, sugere Brian. De repente, ele tirou um galho do caminho. Veja! Embaixo dos arbustos estava um filhote de passarinho, encarando os dois gigantes que o encontraram. Piu, piu! Ah, não! Ele deve ter caído do ninho, diz Brian. O que podemos fazer? Vamos pedir ajuda para seu pai. O pai de Jefferson pegou o passarinho e perguntou aos meninos se queriam ajudá-lo a alimentar o bichinho. Claro, você acha que ele vai sobreviver? Perguntou Jefferson. Bem, esse filhote é uma criatura de Deus e está nas mãos dele. Mas faremos questão de lhes dar bastante comida. E foi isso que fizeram. O passarinho cresceu cada vez mais. Finalmente chegou o momento de ser devolvido à natureza. Brian e Jefferson levaram a gaiola do passarinho para o arbusto perto de onde haviam encontrado. Ok, abra a gaiola, diz o pai de Jefferson. Quando a portinha se abriu, o passarinho pareceu sair pé ante pé. Então, estendeu as asas e voou para cima, rumo ao alto dos galhos das árvores. Por menor que sejam os passarinhos, Deus conhece suas necessidades e cuida deles. De que forma Ele faz o mesmo por você? Deus também pode usar você para suprir as necessidades de outras pessoas. O beija-flor é o único pássaro capaz de pairar e voar de ré. As asas de algumas espécies podem chegar a bater 80 vezes por minuto. Vamos falar com Deus? Pai querido que está no céu, muito obrigado por este dia, Pai. Obrigado por esses animaizinhos que o Senhor coloca na nossa vida, Pai. Essas aves que o Senhor colocou para voar, para cantar, para que possamos ter essa animação, Pai. No nome do seu Filho amado Jesus, amém. Amém. Tchau, até a próxima meditação.